Fala galera do canal, bom dia, boa tarde, boa noite para vocês. Hoje mais uma vez aqui no centro administrativo na Bahia. Vamos fazer aqui um vídeo. O pessoal do helicóptero mais uma vez aqui. Helicóptero dos drones mais uma vez aqui. E vamos fazer essa filmagem. Temos umas novidades ali para mostrar para vocês. E vamos nessa. Vamos lá pro vídeo. Um abraço a todos. Temos aqui um helicóptero que está com a carenagem aberta para colocar as baterias. É um modelo 600 elétrico com carenagem esquilo. Um helicóptero muito bonito, grande, enorme. Vocês vão ver no vídeo já ele voando. E esse aí é a parte do esqueleto do helicóptero, sem a carenagem. Está com um helicóptero de carenagem esquilo, um 600. Voando agora aqui. Muito bonito, grande. Podem ver aí, ó. A bata já é cara, né? Tá batendo aqui, não? O rabo.